Se você geralmente acorda com dores nos músculos ou articulação da face, dores de cabeça ou sente seus dentes cada vez mais desgastados, provavelmente está sofrendo com o famoso bruxismo. Eu entendo o quanto esses sintomas afetam o seu dia a dia, prejudicando o seu sono e bem-estar. Saiba que existe tratamento para melhorar suas noites e também sua qualidade de vida. Clique no botão abaixo, agende uma consulta comigo e vamos juntos devolver o conforto às suas noites.